Inclusive um jogo que apareceu lá no comecinho do Xbox 360 chamado Grand Rage of Rage, que mostrava um rally bem gigantesco. E agora, quando ele foi lançado, próximo da data de ser lançado, mudaram o nome dele pra Fuel. Dá uma olhada. Há um tempão atrás, nós mostramos aqui no Game Over um jogo de rally que se chamava Grand Rage of Rage, que tinha por diferencial colocar muitos carros na pista ao mesmo tempo, correndo por circuitos gigantescos e sem um limite lateral para a pista, podendo fazer o seu próprio caminho até a linha de chegada. Antes do jogo ficar pronto, sua produtora teve a ideia de mudar o difícil nome de Grand Rage of Rage para simplesmente Fuel. Como a indústria dos videogames adora uma disputa polêmica, o produtor desse jogo fez uma comparação do Fuel com o Burnout Paradise, seu grande concorrente. Ele disse que se o Fuel fosse um envelope, o Burnout não passaria de um simples selo postal comparando com o tamanho. Bom, analogias postais à parte, o produtor quis dizer que mesmo com o grande universo aberto de pistas que se encontram no Burnout, isso é minúsculo comparado ao tamanho do cenário do Fuel. Para representar um local tão grande para o jogo, foi desenvolvida uma tecnologia que processa uma parte da fase de cada vez, e juntando todas elas dá um total de 5 milhas quadradas, o que ocupariam cerca de 4 Blu-ray se fosse processado de modo convencional. Aumentando um pouco a ideia de que o petróleo está acabando, essa aventura se passa em uma época sombria, onde o planeta Terra foi parcialmente destruído pelos efeitos climáticos, então as corridas se passam em locais como filmes de ficção científica. Ao invés de correr por ouro ou por grana, aqui o que vale mais é o líquido sagrado preto. Isso mesmo, a Coca-Cola. Brincadeira, é o petróleo, que pela sua raridade torna-se mais valioso que o ouro. Ainda mais porque pode ser transformado em velocidade. Como virou moda, você pode também brincar com esses carros de maneira multiplayer, combatendo não só os corredores virtuais, chatos e previsíveis, mas sim caras estranhos e ruins de volante como você.